Som. Fala aí, pessoal, bom dia. Fabinho Santos aqui. Tô fazendo um teste aí, coisa rápida, porque provavelmente mais tarde vou fazer uma live mais detalhada. Tô só acertando aqui. Vou ver aqui se eu consigo deixar aqui a telinha, porque eu tô experimentando uma atualização aqui do Wirecast. Aí eu tô vendo se eu consigo, mas aí eu não consegui deixar ela em oculto, só para eu poder assistir a live. Então, tô transmitindo aí coisa rápida também. E o Facebook me deu a opção de transmitir em 1080 a live. Então, eu não sei se teve alguma atualização com relação a isso, se alguém souber. Tava vendo aqui algumas novas, a nova atualização da HX aí, a Edit, né? Bem bacana. Versão aí 2.8, um lance que eu achei. Teve novas aí, novos amps que foram adicionados, né? Deixa eu botar aqui. Esse canal aqui eu tô simulando o esse aqui, ó. É um Bogner, né? Um Shiva. Eu botei Ecstasy ali, mas nem é Ecstasy. E é um amp apenas aqui. Pronto, esse aqui. Estava salvo, é mais fácil. Bom, enfim, aí como eu adicionei um loop aqui, aonde tem o delay, que é o timeline, que ele tá no loop, né? Então posso desligar. Esse continuar que ficou é isso aqui, ó. Vou mostrar. É o famoso Trails, alguma coisa assim. Para quando você for mudar um preset, né? Ele não cortar de repente, ele ficar com aquela continuidade de um delay, na passagem de um delay para o outro, de um reverb para o outro, alguma coisa assim. Então você mantém ele ativo para ele não ter aquele corte total. Estou usando um Impulse Response aqui, é um VC30 2 de 12 Gold. Certo? Da Warner Hammer, alguma coisa assim, certo? E o delay tá no loop, certo? E o compressor, eu tô usando um SP compressor, e drive, eu tô usando aí a simulação do clone, né? No caso aqui, o Minotaur. Então, eu vou desligar o áudio aqui da Bruce, beleza? Só para sair o somzinho da guitarra aí.
tá aí, só um pouquinho do teste. Então esse aí foi um Bogner Shiva, bem clean e com um clone, simulando um clone aí. O delay, ele tá aqui, mas não estou utilizando. E o reverb é da HX também. Vamos botar até mais um pouquinho de decay aqui. Da Tom Anderson, tá aí. Espero que o áudio, a saída, a qualidade do vídeo tenha ficado aí em 1080, como foi feita a configuração. Mais tarde retornaremos aí com uma outra live. Valeu, galera. Abraço.